amores! Tudo bem com vocês? A tia Edjane está com muitas saudades. Para começar o nosso dia bem, vamos falar com o Papai do Céu, agradecer a Ele por este dia maravilhoso? Então junta as mãozinhas, fecha os olhinhos. Papai do Céu, obrigada por este dia de hoje. Abençoe a mamãe, o papai, as titias e todos os meus coleguinhas. Fazei de mim uma criança sábia. Amém. Vamos cantar a musiquinha do Olá, coleguinha, como vai? Olá, coleguinha, como vai? Legal! Olá, coleguinha, como vai? Legal! O Criador lá do céu está olhando para você. Olá, coleguinha, como vai? Legal! Vamos cantar a musiquinha do sapo. O sapo não lava o pé, não lava porque não quer. Ele mora lá na lagoa, não lava o pé porque não quer. Mas que chulé! Vamos agora cantar a musiquinha da borboleta. E olha só, a borboletinha bela. Borboletinha está na cozinha, fazendo chocolate para a madrinha. Poti, poti, perna de pau, olho de vidro e nariz de pica-pau. Mas que legal! E olha só, hoje, dia 17 de julho, estamos comemorando o Dia Mundial de Proteção à Floresta. E a tia Edjane trouxe uma historinha. Vamos lá escutar? Olha só, em uma linda floresta viviam vários animais. A girafa, o jacaré, o hipopótamo, os macaquinhos, o rei leão. Eles viviam todos felizes. Lá na floresta, toda aquela água era bem potável e tinha vários verdes. Mas um dia chegou um homem bem mau e disse: que floresta mais legal! Vou derrubar todas essas árvores e vou construir várias casas. Mas quando ele falou assim, a borboletinha que estava passeando por ali escutou essa conversa e foi avisar a todos os animais da floresta que a floresta estava em perigo. Quando o rei leão soube, ele não pensou duas vezes e foi procurar a fadinha da floresta. Fada! E a fadinha da floresta apareceu. Olá, rei leão! Conte-me o que está acontecendo. E então o rei leão contou para a fadinha que na floresta tinha um homem que estava querendo destruí-la, queimar todas as árvores, derrubar, poluir os rios que lá tinham. Então a fadinha disse: deixa eu ver, vou querer encontrar esse homem e vou falar para ele que ele não pode fazer isso, pois nessa floresta tem vários animais e se ele destruir, onde eles irão morar? Então, sobrevoando pela floresta, a fadinha encontrou o homem que já estava se preparando para derrubar as árvores. Então ela disse: olá! E o homem disse: que criatura mais diferente! Quem é você? Então ela respondeu: eu sou a fada da floresta, eu sou a protetora da floresta e não quero ninguém aqui que venha a prejudicá-la. Então o homem olhou para a fadinha e disse:
é você então que vai me impedir de poluir todo esse rio e de derrubar as árvores? Duvido. Então a fadinha disse: não duvide de mim, pois como eu já lhe disse, eu sou uma fada e tenho superpoderes. Então o homem olhou para a fadinha e viu que ela tinha uma varinha. E ele ficou olhando, e então pensou: nossa, eu acho que não é uma boa ideia eu derrubar essas árvores. Então ele mudou de ideia e disse para a fadinha: eu só quero um lugar para morar. Me diga, o que eu posso fazer? Então a fadinha disse: você pode construir sua casinha ali, perto daquela árvore, pois lá não tem nenhuma árvore para ser derrubada e é um local apropriado, mas com uma condição: se vier para cá, vai ter que proteger a floresta junto comigo. Então o homem não pensou duas vezes, ficou lá e prometeu para a fadinha que ia cuidar das árvores, dos animais e também fazer plantação de novas árvores, pois o homem havia entendido que aquele lugar era muito importante, pois lá haviam vários animais e se ele destruísse aquela floresta, onde é que os animais iam morar? Que legal! Espero que vocês tenham gostado dessa historinha. Agora vamos com a tia Edjane escutar uma musiquinha? Venha ver como é verde na floresta, tantas árvores que a gente não consegue nem contar. Vem brincar que hoje é festa na floresta e os bichinhos vão se agitar. Olhe pra cima, de galho em galho, pula bem alto. É um macaco, que será esse? Todo peludo, é tão guloso. Esse é o urso. Venha ver como é verde na floresta, tantas árvores que a gente não consegue nem contar. Vem brincar que hoje é festa na floresta e os bichinhos vão se agitar. Olhe pra baixo, você me nota, passa ligeiro. Essa é a cobra, esse é famoso e grandalhão. Além das selvas, é o leão. Venha ver como é verde na floresta, tantas árvores que a gente não consegue nem contar. Vem brincar que hoje é festa na floresta e os bichinhos vão se agitar. Venha ver como é verde na floresta, tantas árvores que a gente não consegue nem contar. Que legal! E essa foi a nossa aulinha de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Tchau!